Oh, caramba, esqueci de pegar minha permissão do Renan para sair documento tudo. Vou filmar o negócio, agora eu tô vendo a minha permissão do Renan madurando. Rapaz! Olha a cabeça. Melão, muita velha, outra feira. Ó, parece que tá filmando. Ah, tá filmando, rapaz. Passar na pimenteira. Se é hoje seca a pimenteira, tá bom. Opa, outro cacho maduro aqui. Aí. Ô, caramba. Canhão. É meu bolso aqui que eu vou pôr tudo ali de casa. Secar lá.